Olá, eu sou o professor Benjamin e na aula de hoje nós vamos resolver esse exercício de expressões fracionárias. Vem comigo. Então, nesta expressão, nós vamos fazer a resolução primeiro das potências, depois da divisão e por último das somas. Vamos lá. Então, todo o resto da expressão nós vamos repetir. Então, aqui vai ficar 2 quintos mais 1 terço. Mais, aí vamos resolver a potência. 2 ao quadrado dá 4, 3 ao quadrado dá 9, dividido, 1 ao quadrado dá 1 e 2 ao quadrado dá 4. Pronto. Agora vamos resolver a divisão. A divisão, nós vamos transformar ela em uma multiplicação, repetindo essa primeira e multiplicando ela pelo inverso da segunda. Então a expressão vai ficar assim: 2 quintos mais 1 terço mais 4 sobre 9 vezes o inverso dessa expressão aqui, 4 sobre 1. Isso aqui vai ficar igual a 2 quintos mais 1 terço. Percebam que vai sempre repetindo as outras operações. Mais 4 vezes 4 dá 16. 9 vezes 1 dá 9. Então, isso aqui vai ser igual a... Agora, nós temos apenas somas. Então, podemos aqui encontrar o mínimo múltiplo comum entre os denominadores, formando uma só fração, né? Então vamos achar esse mínimo múltiplo comum entre esses denominadores. Olha aqui. Cinco, três, nove. Por três, o 5 repete, o 3 dá 1 e o 9 dá 3. Por 3, repete o 5, 1 e 1. E agora por 5 vai dar 1, 1 e 1. Então o mínimo múltiplo comum vai ser 5 vezes 3 vezes 3. 5 vezes 3 dá 15, 15 vezes 3, 45. Eu coloco o mínimo aqui, mínimo múltiplo comum, divide ele pelo de baixo e multiplica o resultado pelo de cima. Então, 45 dividido por 5 vai dar 9. 9 vezes 2, 18. Mais 45 dividido por 3 dá 15. 15 vezes 1, 15. Mais 45 dividido por 9 dá 5. 5 vezes 16, 80. Então, agora é só fazer essa soma aqui e finalizar. Vou apagar aqui. Então, vamos daqui para aqui. 18 mais 15 mais 80. Então, aqui vai dar 20, 33 com 80. Dá 133. Aliás, 33 com 80, 113. 113 dividido por 45. Então, está aí a nossa expressão. Essa expressão aqui, essa fração não dá para ser simplificada, então deixa do jeito que está. Então, finalizamos aí a nossa continha. Quem gostou, dá um joinha. Se inscreve aí no canal Benfísico Nunes. Obrigado pela atenção e até a próxima.